Esse grupo que vocês acabaram de ouvir é o grupo Sondas Gerais da vizinha cidade de Tabuleiro, e são pessoas que o seu maestro se formou na escola do Milton Nascimento, em Barbacena, e está desenvolvendo um trabalho com esses garotos que fazem parte da banda de música de Tabuleiro, e num trabalho excelente, não somente para a música, mas também para uma consciência, para uma cidadania também. Então nós vamos ter Josemar Freitas no sax tenor, Elisandro Silva, sax tenor, Virgínia Garcia, sax alto, Mazinho Garcia, sax alto, Cláudio Neto, sax alto, Giovanni Borges, trompete, Álvaro Senra, trompete, Adair Gonçalves, bateria. E sob obrigado por eles. E sob a regência do maestro Cláudio Neto, gostaríamos que nós, de pé, ouvíssemos e cantássemos, se fosse possível, o hino nacional brasileiro. Nosso agradecimento ao Grupo Sondas Gerais. No final da reunião, com certeza, eles têm uma surpresinha para